Ei, noivinha, sabe o que vai acontecer no dia 7 de junho? Um super desfile com uma marca renomada no mundo das noivas, aqui em Guarapuava. É isso aí! Nós, do Ateliê Leblanc, traremos a Guarapuava e região um maravilhoso desfile das novas coleções da marca Nova Noiva. Mas isso é só uma das várias coisas que vamos ter nesse evento. Um time incrível de fornecedores para você conhecer. Ah, e dá uma olhada na lista desses parceiros. Cada um preparou um presente especial para você nesse dia. Te esperamos lá, hein?